família Simona Mateis em Domingos do Rego, José Fátima, Portugal. Família ho membro organização Arte Ritual 77, sábado ne Simo Mateis em Domingos do Rego, ne behetan oho ia Fátima, Portugal, husi grupo Timor-Ambalo ia Fulan Júnior Liubá. Família Simo Mateis em Domingos do Rego ia Aeroporto Internacional Nicolò Lobato ho Tristi, tamala con ona wandobe neve durante ne halo esforço ho de sustenta família Umalarang. Ia ocasião nemos, família continua exige governo Timor-Leste no Portugal atu na Fátima fo justiça ba ema neve halá con ona Domingos do Rego ne vida. Tamane dalekta na musu. Obrigado, no agradece para estar o Timor-Leste no estado Portugal. Tu falei mais ina aman hansan triste tuan tamba aminuane mate ia Portugal e tu agora amin nunca rona no virar e quando a justiça nenia. Tamba nem na Fátima, estado Portugal, no estado Timor-Leste, coopera malu na Fátima, a tu nené, bele, cair autor sira nebe, mas durante ne se abandona ele leur, cair sira submete para justiça, tu ir processo legal. Porta-voz 77, João Batista, bolo atenção, membro Sira, atu labele halo provocação em Adala, banhira acompanha Mati Isin Domingos to Ihenia Halafatin. 77 Ninian, nós somos Aman Sira, Lore, Mestre Roto Ninarang, Rusuba, membro Roto, 77 Ninian Sira, Calma, Hakmate, coopera muito com o Estado, o Governo Nené, atu cria estabilidade, paz, dame, unidade, nós somos jovens Timor-Leste Ninian. Família ho membro Arte Ritual 77 acompanha o seu autoridade de segurança, ho de Mate Isin Domingos Banya Moris Fatin Tula Takeu, posto administrativo remissivo município Eliu, ho de halo cerimônia funeral. João Carlos, Jemen.